Campo do Tibará nesse estado aí, Salgadão de Grande Rede, os cacetetes do Nordeste, aqueles desse tamanho, só paulada, cantando no cachorro no palco, pô, mano. Já tem cachorro suficiente no palco a gente, né? Vários vira-lata, né, mano? E porra, os rottweilers, os bagulhos sinistros. Mas só que a gente dizia, né, mas, cara, a gente vai crescendo. Se der tempo de você contar a história, você passa a história na frente. Olha, aconteceu isso e isso. Se você não tiver vivo, né, cara, você não tem como contar aquela história ali, né, mano? Então tem que sair algo vivo, né, meu irmão? Então é isso.